Estamos em Trás-os-Montes, onde há tanto para descobrir. Fique com as nossas sugestões e tenha um fim de semana perfeito. Miguel Torga referiu-se a Trás-os-Montes como um reino maravilhoso. Gentes genuínas, tradições preservadas, paisagens de rara beleza pautadas pela grandiosidade da natureza, ainda poupada ao passar do tempo. O cenário não impõe nada mais do que tranquilidade e, se ainda não conhece, vai ficar surpreendido. Reabriu recentemente, em outubro, após 4 anos fechado para remodelações. O Vidago Palace Hotel conseguiu recuperar todo o glamour e sofisticação de um hotel com 100 anos de história. Uma viagem no tempo é a primeira sensação ao percorrer o corredor entre jardins deste magnífico palácio, originalmente construído em 1910. A imponência da fachada cria grandes expectativas e, ao entrar, a visão da escadaria original em Riga Velha restaurada serve apenas de ponto de partida a uma estadia que se adivinha única. Totalmente reconstruído, o Vidago Palace Hotel reergueu-se com todo o esplendor e conhecer o espaço é apreciar cada detalhe. No deslumbrante Salão Nobre, é possível imaginar as festas e eventos que terão tido lugar neste grandioso espaço da Belle Époque. A elegância estende-se aos quartos que mantêm o ambiente romântico do hotel. Exemplares de conforto e requinte, a decoração luxuosa permite sonhar acordado e a diferença está nos pormenores. As casas de banho de estilo antigo, com louças forradas a madeira, usufruem de abundante luz natural. No spa, o branco é a cor dominante. Aqui a água mineral de Vidago faz o seu papel nos tratamentos deste espaço que conta com 20 salas dedicadas ao relaxamento absoluto. Nas piscinas, vai poder desfrutar de momentos que garantirão o seu bem-estar. Lá fora, os jardins convidam a um passeio a pé para descobrir as fontes e o lago do palácio e, se tiver trazido o saco, pode jogar no campo de golfe de 18 buracos da autoria de Mackenzie Ross. Excelência de serviços num ambiente ímpar é o que o Vidago Palace oferece, ou não fosse este um dos mais carismáticos hotéis de 5 estrelas do país. Saber escolher um vinho contribui e muito para o sucesso de uma refeição e recorrer a um especialista pode fazer a diferença. Não podíamos deixar o Palace sem antes conhecer um conceito beverage que prima não só pela qualidade de uma carta de vinhos cuidadosamente desenhada, mas também pela exclusividade do serviço prestado ao cliente. A assistência de um sommelier pode ser requisitada. Trata-se de um profissional que o ajuda a escolher na hora de harmonizar o que vai beber com os pratos que escolher para a sua refeição. Tentar que a iguaria não se sobreponha ao vinho e que o vinho não se sobreponha à iguaria. Vendo as suas características, é claro. Vamos um bocado por o contraste. Se temos muito salgado, se calhar vamos dar um pouco mais fresco e doce. Se temos um pouco mais frutado, também a comida mais fresca, vamos um pouco para o salgado, para o mineral, esse tipo de exemplos. A maior parte das referências são nacionais, mas na carta encontra também uma seleção de vinhos internacionais. Para experimentar, pode optar pelo vinho a copo, sempre servido com todo o preceito. É que beber um bom vinho é apenas o passo final de um ritual com muita arte. Na casa de Souto Velho, a qualidade dos produtos da Quinta e o talento da Dona Eufrásia levam à mesa a tradição dos sabores transmontanos. Para experimentar as delícias da casa de Souto Velho na Praia de Vidago, é preciso fazer reserva e não se vai arrepender. Os produtos usados têm origem na Quinta que rodeia a casa e isto, aliado ao conhecimento de quem conta com anos de prática, resulta numa refeição marcada por receitas de família. Faço aquilo que faziam os meus antepassados.
Portanto, o galo via fazer assim à minha avó, o bacalhau, mal me lembro, mas a minha mãe fazia-o assim, a minha avó dizia que era o bacalhau à moda da minha mãe. E a sorda de costelinhas e isso tudo. O leitão assado. O vinho da adega, as compotas caseiras e o tradicional fumeiro são alguns dos produtos que vai levar na memória. A bola de carne, o fular e os divinais cogumelos salteados com presunto dão início ao banquete abrilhantado pelos rojões com mel. Aconselha-se o galo estufado com cogumelos, prato de ricos sabores do campo. Entretanto, na lareira desta acolhedora casa, assam-se as castanhas, petisco de excelência nos dias frios, que fará companhia às sobremesas, na mesa que encerra uma experiência que vai querer repetir. Na casa de Souto Velho, o preço médio é de 20 euros por pessoa. Costumes e tradições que resistem ao tempo são das grandes riquezas destas terras. Não pode deixar de descobrir com as gentes locais alguns dos segredos de Trás-os-Montes. A empresa Montes de Encanto organiza atividades tradicionais nos meios rurais desta região, proporcionando experiências únicas, perfeitas para toda a família. Gostamos de envolver as pessoas nas atividades tradicionais, mais rurais, como a apanha da castanha com a gente de Trás-os-Montes, como estamos a desenvolver agora, a apanha dos cogumelos, o fabrico do pão à moda antiga, a cegada do centeio, outras atividades muito ligadas aos meios rurais. No outono, nos sotos da Serra da Pedrela, os trabalhadores ocupam-se da apanha da castanha e participar nesta tarefa marca o início de um dia diferente. Fiz muitas questões, não sabem o que é o ouriço, não sabem o que é a castanha, levo ouriço, levo castanhas e fico todas admiradas. Crianças e tudo que nunca viram. Fazem jogo de roda dos castanheiros, sobem para cima deles. Depois de aprender a técnica para apanhar estas iguarias, dê uma mãozinha e divirta-se. Aproveite o ar puro e desfrute da paisagem com um passeio até ao Castanheiro dos Vales, uma árvore secular classificada de interesse público com 13,5 metros de perímetro. Segue-se então uma curta viagem até à freguesia de Três Minas para se sentar à mesa na Tasca do Chico e degustar as delícias transmontanas preparadas pela Dona Lourdes. As castanhas não vão faltar. As opções para passeio são muitas. Percorra as estreitas ruas da aldeia de Montezinho com as suas casas típicas transmontanas, situadas a mais de 1000 metros de altitude. E parte daqui à descoberta do Parque Natural, Território do Lobo, espécie protegida. Na pequena aldeia da Negreda, a Quinta dos Castanheiros é um convite ao descanso absoluto, num cenário que inspira tranquilidade. Antes de entrar, pede-se que feche os olhos, respire fundo e se dispa de pensamentos. Percebe-se porquê? Com uma moldura natural de grande beleza, aqui o estado de espírito é importante e não será difícil esquecer o significado da palavra stress na Quinta dos Castanheiros. A cerca de 30 km de Bragança, este turismo rural revela a pré-existência de uma antiga casa de família de construção típica. As paredes de xisto foram mantidas e merecem destaque nos vários espaços da unidade. 6 quartos duplos de decoração simples e contemporânea, uma acolhedora sala comum onde pode passar um agradável serão à lareira. Nos dias mais quentes, a piscina oferece momentos de descanso num cenário inesquecível. A sala observatório permite aproveitar as noites estreladas. O retiro é total, longe dos sons da cidade. Vai sair daqui de alma renovada. Na época baixa, até abril, a estadia é de 85 euros por noite. A excelência da gastronomia regional faz do Solar Bragançano um espaço de referência nacional. Uma experiência imperdível. Situado no centro histórico de Bragança, é um espaço com alma. Um edifício antigo, suspeita-se que construído no século XVIII, com salas amplas e uma decoração requintada, conseguida com objetos e louças de família. Nos dias amenos, a pequena esplanada é sítio de eleição, um jardim interior ao estilo dos palacetes de outros tempos.
António Desidério e Ana Maria abriram o restaurante há 25 anos e ocupam-se agora deste ponto de encontro gastronómico de excelência, recebendo com elegância quem por aqui passa. Inicie com a entrada de bilhós com chouriça e alheira, fumeiro tradicional incontornável. Na cozinha, as panelas de ferro ao lume antecipam uma refeição memorável. Perdiz com uvas é o delicioso prato que chega à mesa. Apenas uma de muitas iguarias de uma carta sazonal que privilegia a caça e os produtos regionais. Sempre ao som de música clássica, conclua com o pudim, uma doce tentação elaborada com estranho-se presunto. Neste solar bragançano, o preço médio sem vinho é de 15 euros. Esta semana destacamos Calé, o novo espetáculo de Joaquim Cortés, uma retrospectiva dos 20 anos de carreira do bailarino espanhol. Dias 3 e 4 de dezembro, Super Boca em Stock regressa a Lisboa. Vários espaços na Avenida da Liberdade recebem 32 concertos. Janelle Monáe, Spokes, Jorge Palma, B Fachada são apenas alguns dos artistas que vão dar música na capital. O Teatro Municipal de Bragança vai ser palco de concertos para bebés. O espetáculo Caixa de Palco é já no dia 1 de dezembro e destina-se aos mais pequenos até aos 5 anos. Nós voltamos para a semana com o melhor de Portugal. Consulte as nossas sugestões no site escape.pt e boas viagens. Novo Dacia Duster. Escandalosamente acessível. Dacia. Grupo Renault. Tivoli. Hotels and Resorts. Custosjusto.pt. Liga Relvado. O jogo que dá prémios aos melhores treinadores.